Bora, pessoal, continuando então nossa saga de Sons of Salazar. Seguinte, então, depois do último episódio, parece que eles pediram a paz, né, na guerra. Agora eles estão voltando, estamos voltando a gravar também, porque não tinha muito o que fazer, era só farmar naquele meio tempo. Então eu fiquei farmando. O que, que eu fiquei fazendo? De vez em quando algumas dungeons, certo? Mas principalmente indo atrás das almas heróicas e dos torneios que nem tá tendo aqui do nosso lado, né, nessa cidade. Então, nesse meio tempo, consegui juntar 13 cristais de sabedoria, inclusive descobri que às vezes pode aparecer 3 almas heróicas ao mesmo tempo. Então você sai rodando nos mapas, né, e às vezes pega 2 em cada uma. É bem, bem interessante, né, o sistema. Realmente tem que ficar antenado aí nas almas e tal. Tem aqui alguns Magic Commerce e tal. A única coisa que eu acho que realmente vale a pena mostrar que eu achei é uma arma que não dá muito pra usar, né? Ela dá ataque físico e mágico, é uma espada bem da hora. E aí ela suga 50% do dano dado, né, como vida. O que é muito legal. O problema dela é que ela te faz sangrar e faz todos os seus aliados em volta sangrarem também permanentemente. Então ela meio que tá matando meu time inteiro. Eu falei, cara, não vai virar usar esse negócio. Mas... é, ela tem potencial, mas sei lá. Talvez eu não use ela, não. Seguinte, acho que é só isso aí. Vamos fazer, então, um torneio final só pra ter uma ideia, né, de como foram os últimos dias aí, né, as últimas horas de play no Sons of Salazar, que era só fazendo, né, as lutinhas e lutando aí contra as estátuas heróicas. Pera aí, sai da frente. Tchau. Torneio 1. Ó o Shad. Tchau, Shad. Au, au. Essa aqui é fraginha, hein? Sangar. Au. Mas tem um combinho feroz. Tem ao menos um. Ah! Deu um olezinho ali. Tá, vamos. Nossa, tem mais um ainda. Eu tenho a impressão de que se você mata os inimigos muito rápido nesse torneio, eles aparecem com mais frequência como inimigos, pessoal. Não sei se eu que tô ficando maluco, mas é a impressão que eu tenho. Yes! 6 derrotados pessoalmente, pá! E aí, né, a gente ganhou, declarou como herói, vencedor. Cristal Sabedoria, mais um. Yes! Muito boa, muito boa. É mais ou menos isso. E aí a gente vai então pegar, vamos pegar e usar esses cristais de sabedoria no Void. Certo? Comprei uma habilidade de endurecer, mas eu fiquei com preguiça de usar. Nem sei o que faz exatamente. Falando em não sei o que faz, olha só, pessoal. Lembra aquela habilidade da Astrid que tava dando 60 mil de dano? Pois é. Então eu mandei pro Yuri aí, o cara que faz a tradução em português. E ele verificou nos arquivos. Aparentemente isso é um erro da tradução em inglês também. Mais um erro, certo? E aí ele corrigiu no modo de tradução dele. Então ele colocou os números do jogo chinês. E não é que tava dando 60 mil. Não tava dando 60 mil. Só tava escrito errado mesmo. Tem muita, inclusive, habilidade que tá escrito errado. E não tá fazendo exatamente o que fala. E como a tradução é do inglês pro português... é, o erro persiste também, a menos que a gente avise ele e tudo mais. Então, se vocês encontrarem, né, lembra que ele tá no Discord aí pra vocês comunicarem os erros pra ele saber o que tá acontecendo. Não tem como saber de tudo, certo? Então, sim, tem muitos erros por aí. Seguinte, o que, que eu vou fazer? Eu vou tentar focar, até porque a gente ganha aqui, ó, mais 15% de dano pras habilidades esgrima, que são essas minhas padrão, certo? Tem muita habilidade que também tá faltando. Vou tentar completar minha build aí. Principalmente essa aqui das espadas caindo do céu, muito forte. Já deixa aí. Eu gostaria também de pegar as passivas, começar a somar. Imagino que isso aqui seja o que tá escrito, né? Então reduz todo o dano físico recebido. E mágico também, 15%, 15%. A gente vai ficar bem mais tanque com esse bagulho. A gente também já tem essa aqui do Guardião de Chamas. Torne-se imune a queimaduras, reduza em 50% o dano recebido e ataque à distância. Se realmente for isso, é muita redução de dano. Excelente. Eu acho que é a parte mais interessante daqui, né, dessa cena. Eu também teria para aumentar o ataque mágico ali. Tem também da Bruxa do Gelo. Infelizmente, tá vendo aqui da Trenode. Essa habilidade da explosão de gelo que atira pra todo lado não aparece aqui. Não sei se é porque eu não tenho aptidão suficiente mágica pra soltar esse negócio. Mas é a principal, acho que não aparece. Vou pegar essa aqui então, que me... ó, só de deixar imune a congelamento já é interessante. Esse negócio de 500 de ataque arcano parece estar bugado. Não tá aplicando ou é alguma outra coisa. Mas, enfim, só de ficar imune a congelamento... já é interessante, né? Vamos somando esses negócios. Além disso, pessoal, vamos fazer o seguinte. Eu vou pegar 4 níveis disso. Então, conforme eu vou usando habilidades diferentes, vai aumentando o crítico e o dano crítico das habilidades de esgrima. Então, a gente vai focar um pouco mais nas habilidades de esgrima aí também. Tem esse aqui também.
Reduzindo sua defesa contra os próprios ataques. Todos os contadores de armadura. É, uma visão penetrante. Eu acho que é pra reduzir a redução de dano por causa de armaduras. Ou seja, tipo uma penetração de armadura, isso aqui. Eu acho que é isso. Vamos botar esse negócio, certo? E acho que eu vou liberar aquela habilidadezinha básica. Tá aqui pra gente poder soltar. É, vamos lá. Essa habilidadezinha básica é tipo um ataque básico, né, da minha escola aí. São três ataques diferentes que a gente dá e ela vai mudando, né? Tipo, papai, é um ataque lento de 2.300 de dano, né, soltado depois. Vamos salvar aqui. Eu vou fazer o seguinte também, eu vou tirar isso daqui. Eu vou botar você ali. Nossa, vai ser uma bagunça pra reacostumar, mas beleza. Temos você. Isso, você vai pro R. Aí o D é aquele de cair de cima e tal. E esse aqui vai ser, então, esgrima, corte veloz. Eu descobri também que dá pra realmente usar itens de batalha dentro da batalha sem colocar na árvorezinha. Então, né, vai facilitar um pouco, vai ter mais acesso aí a algumas habilidades. Beleza? Mais ou menos assim. Eu acho que é mais ou menos assim. Beleza. Então, depois a gente vai testar essas habilidades aí de combate. Outra coisa que eu gostaria de fazer... Ô, criatura, sai daqui. Outra coisa que eu gostaria de fazer. Então, nesse meio tempo, fui dropando aqui umas joias não identificadas. Vamos identificar elas. Não aparece aqui em... É, aparece aqui como... O que é isso? Seriam consumíveis, né? Tá, joia. Manda ver nas joinhas. Pronto. E aí, a gente descobre várias joias. Infelizmente, só veio três cores. Então, se aparecer o slot da outra cor, a gente não vai poder usar. O que isso aqui faz, pessoal? Então, basicamente, a gente chega aqui, vamos lá. Manage. Vamos pegar os personagens que eu mais usaria. Por exemplo, você tem um slot vermelho. E aí a gente pode escolher qualquer joia, né, vermelha para colocar, a menos que tenha uma restrição específica falando que não pode. Por exemplo, deixa eu colocar aqui, vamos botar um slot nessa, vermelho também. No Nasir aqui apareceu, ó, infelizmente o amarelo que eu não tenho acesso. Vamos ver se aqui vermelho, amarelo, também não tenho acesso. Tem algum mais que eu gostaria de manter? Talvez o Fae Fighter. Azulzinho ali também. Tá, o azulzinho, tá vendo? Ó, bestas apenas. Então esse aqui eu não posso colocar, mesmo tendo slot azul. Esse aqui, ó, apenas para cobras, né? Então às vezes tem um bem específico que aumenta o dano de algum tipo, ó. Esse aqui é para falcões e águias, então não dá. Dib Swordsman, então esse aqui daria pra fazer, ó. Ah, não veio. Sério, vamos pegar o roletão ou um roletô, pega mais um. Ah, não dá, né? Preciso de um azul, velho... Aí, pronto. Beleza. Então, ó, Dib Swordsman. Então, aumenta o dano do Jump Slash em 50%, que é uma habilidade específica dele. Né? A gente coloca ali e aí ele pode utilizar. Então, assim, a gente pode começar a procurar também os vendedores de joias, né? Pra tentar buffar ainda mais as unidades. Isso aqui é só pra tropa, viu? Não tem pra heróis, infelizmente. Então, vamos lá. Vamos começar a colocar esse negócio. Bom, pessoal, o que eu consegui encaixar aqui gastando dos negócios foi coisa bem fuleira, né? Então, velocidade de ataque um pouco maior nessa. Ataque físico mais 8% nessa aqui também. Esse aqui recupera ataque... Recupera uma soma de ataque físico e mágico toda vez que mata um inimigo, certo? Pra... Bom, se recuperar aí. Esse aqui mais dano contra magos. Então, se tiver algum maguinho aí, pode bater. A gente vai começar a juntar esses negócios aí e entregar, né? Pra essas... Esses personagens aí. Melão está prestes a estragar, inclusive. Eu acabei ficando com fome, né? E aí eu acabei comprando comida demais. E aí lotou os slots. Eu acho que dá pra colocar aqui. Isso, pronto. Já lotado. Tá estragando... Eu acho que eu vou estragar a comida antes de conseguir comer isso aqui tudo. Mas, né, tudo bem. Faz parte aí. A gente pode até testar isso aqui contra um ifrito. Ver como é que tá. Então... Bota esse bagulho. Vamos soltar os três hitinhos. Segundo... E aí o terceiro demora e aí ele faz tum-tum-tum, bate ali. Bom, o pessoal tá arregaçando tudo, né? Não dá nem pra notar muito as grandes diferenças. Mas tudo bem, ganhou um presentinho. E é isso. Vamos ver se a gente consegue. Tem umas vilas, eu gostaria de pegar essa vila aqui, mas vamos pegar uma outra vila. Às vezes tem umas pouco protegidas. Acampamento Precipício. Olho de Fogo, líder. Petra. Isso aqui deve ser muito... Rusno. Isso aqui é do sultão mesmo. Então, acho que seria difícil a gente pegar. Vila Mufará, Vila Ocre.
Essa aqui talvez a gente consiga. Imagino que ela não deve ser uma grande capital nem nada do tipo. Vamos tentar fazer um ataque ali, pegar uma vila. Vamos ver se vai dar certo. Confia, pessoal. Nunca deu errado. Um mercador viajante. E aí, mercador? Ver os seus elixires. É, não tem nenhuma poção especial. Tá bom. Olha, Galuzara tá aqui. Eu queria falar com ela. Inclusive, os Nasirs estão lutando. Vamos avançar pra batalha. AVC, bora. Tá vindo aqui a Muvuca. Prendeu alguns no chão. E aí tem os caras principais ali em cima, né? Bate aí. Realmente fiquei meio tanque lá quando eu apertei o botão. Vamos lá. Deu. Chuva. Ué, caraca, velho. Tá caindo uns bagulho junto? Não, acho que eles usaram outra habilidade. Não, não é meu, não. Caiu uns bagulhinhos de fogo junto ali. Acho que não é meu, não. Certo, subiu aqui um pouco da nossa relação. Eu acho que eles estão indo fazer cerco, não é? General Casa. Meu negócio, Galuzara. Se eu não me engano, eu tinha boa relação com você. Será que eu posso tirar você de dentro da facção quando eu tô dentro da facção? Ganho, não, não dá. Aí complica um pouco. A gente tem que fazer amizade com pessoas fora da facção. Entendi. Fora da facção, mas que não esteja em guerra aberta, né? Então, quem gosta de mim fora daqui tem a Tiquim. Tiquim talvez eu consiga. Rocha Chorosa, ela tá aqui perto. Capaz da gente estar na frente dela. A Saki também, talvez, a gente consiga. Caravana, Bazar Dourado. A gente pode avançar. Deixa eles brigando aí. Ela tá na Rocha Chorosa, Tiquim. Capaz da gente bater de cara com ela aqui, velho. Lembrando que ela, se ela tiver nível muito alto, talvez eu não consiga. Acho que ela tá ali em cima. Bataru. Caravana. Estão brigando, grupo. Isa, Bataru. Tiquim, tá ali no meio. Qual a chance de eu soltar ela desse grupo, hein? Não é muito grande, não. Bom, vamos participar lá do combate. Ou vamos pra cá, pro canto. Aproveitar aqui. Recrutar tropas. Tem uma Maiden aí. Maiden. Aí, Dark Maiden. Recrutar. Boa. Certo. Montaria tem alguma especial. Cara, tá faltando uma montaria. Velocidade grutal. Reduz o dano recebido em 4%. Tá faltando uma montaria, vou fazer o seguinte, leva isso aqui. Esses bens de comércio não estão num preço bom, né? Então deixa quieto. Posso vender esses elixires fuleiros. É isso. E aí tava quem tava sem. Aqui é o camelo e tal. Pega aí. Pronto, um pouquinho a menos de dano tomado. E aí, meu povo? E aí, Tiquim? Vila Ocre. Até agora vocês estão brigando com essa bodega aí? Aí, aí, liberou, liberou. Charid e tal. É, o pessoal foi lá brigar. Vamos lá então participar. AVC. Repelir os inimigos. Talvez a gente acompanhe eles. Eu tô achando que eles vão pra fazer um siege, viu? E aí a gente poderia participar de um siege junto, porque eu acho que ainda não tenho força suficiente pra... Quer dizer, eu tenho força suficiente pra tomar algumas cidades. Claramente as capitais não estão entre elas. Azel aqui, vamos matar o Azel. Tchau. Certo. Vou tá dando um alto. É, ali tá tudo condenado. Pula ali. Não pulou, maravilha.
É, realmente não tá caindo fogo não. Então da outra vez combaram a habilidade comigo. Da hora. Tá vindo mais gente. Tá. Preparei tancando. E... ó, essa habilidadezinha dos três hits é bem daorinha, cara. Bom que ela tá quase sempre pronta, né? Então, é isso. Dei apenas 516 mil de dano. O resto... é, as Maiden que eu comprei acabaram de morrer, né? Difícil de fazer personagemzinho ruinzinho sobreviver a um combate desse. Tá. Ótimo. Homenagem de Rebia. Acabou de me pagar o salário. Pera aí, a Dark Maiden sobreviveu? Sobreviveu, rapaz. Spy, bora. Let's go. Sobreviveu até o nível 14, rapaz. É isso. Dark Thrower. Acho que foi aquela habilidade que eu tenho de cirurgião. Talvez tenha salvado a vida dela. Nossa, foi direto pro último. Segura as pontas aí. Depois a gente vê esse negócio. Mas por enquanto... vem aqui. Up, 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 up. Tá. Eu tenho algumas poções pra salvar a vida da galera aí. Então bota uma dessas... esse cara aqui eu não sei se eu gostei muito, não. Vai ficar baixa prioridade pra recuperar vida. O Dib aqui, morreu bastante gente. Pega esse bagulho X. Você também pega isso. E aí segura as pontas. Basicamente é isso, né? Da... deixa eu ver, equipe 3. Equipe 3. Equipe 3 está setada para seguir. Esse está em equipe 2, ataque. Um também ataque. Dois são os caras que atiram de longe, né? É isso. Durante o combate é embaçado a gente fazer isso, porque eu tenho que ficar soltando minhas skills. E o combate é muito rápido. Mas dá pra, em teoria, fazer igualzinho uma Team Blade, né? Da gente ficar comandando. Já tô 19 de 30, tô quase indo pro próximo tier. Eu acho que vocês vão brigar. Exatamente. Ok. Participar aí. Tamo indo junto, cara. A gente vai participar, então, dos mesmos combates. Vamos lá. Aqui acho que é mais de boas, né? Comerciante. Pronto, tchau, comerciante. É, deixa eles caçando aí, velho. Olha o grupo 3 aí dos cavalos que tá indo comigo, né? Porque eu tenho medo deles irem na frente e se matarem, como eles normalmente fazem. Montar Jidá, a melhor pessoa para governar do Storm. Aparentemente eles fizeram uma Siege. Montar Jidá, deve liderar. Ok. Ah, eles estavam indo lá em cima em do Storm, tá vendo? E aí eu acho que acabou a Siege. E aí eles começaram a descer porque não tem mais alvo. Acho que foi isso. Tá, vamos vender essas armaduras fuleiras aqui. Droparam. Depois a gente vê esses outros negócios. Realmente acho que não vou usar esse treco aqui não. Esse aqui é daorinho, né? É uma regeneração e uma pequena cura. Ruim não é. Pequena poema, né? Tá. Dá um trade aí. Tem mercenário bom. Puppet. Pedra de ferro. Puppet é... é monstro? Vou gastar pedra de ferro. Não me custa nada, tecnicamente. Ah. Puppets, puppets, puppets. Quem que eu tiraria? Acho que eu não tiraria ninguém, velho. Deixa morrer alguém aí, velho. Gastei a pedra de ferro, filha da mãe. Da hora a vida. Vamos ver, então. Fazer o seguinte. Aqui embaixo... tem uma cidade... eu tenho que subir a relação com essa vila. O que, que ele falou? Darkin Lancer, não. Tá, aqui embaixo, abaixo dessa vila, inclusive, tem uma cidadezinha aí que eu acho que seria bem interessante de eu tomar, se eu conseguir. O problema é que como a gente tá dentro de uma facção, não necessariamente eu recebo, né, aquilo que eu tomo. Olha lá, tá vendo? É dos Nasir. Bem no meio aqui do mapa. Seria bem interessante eu ter acesso a essa vila aí pra teleporte no meio do mapa. O problema é que não necessariamente eu vou manter ela se eu tomar. Por quê? Porque quem escolhe é a rainha, né? Onde você vai ficar, o que, que você vai receber. Certo, a gente vai sitiar, vamos lá.
Nossa, grupo 63, defesa 100, tá. 81 é menos. É, esse aqui acho que tem chance. Se não vier um reforço, né? A gente acabou de bater em vários soldados que poderiam estar vindo de reforço aqui também e tal. Existe uma boa possibilidade aí da gente conseguir, vamos ver. Lembrando que não é só, né, 80 e poucos, tem um monte de estrutura defensiva chata pra caramba ali no meio. Então, iris, mensagem de Mutalik. Precisa fazer vila... Tá. Juntaria minhas tropas? Quem sabe? Vamos lá. Solta aí a giripoca. Tá se curando. Deveria fazer o seguinte. É aqui. Eu vou falar todos os ataques. Não fiquem presos em mim. É isso. Aí vai batendo três vezes. Beleza. A outra lá vai explodir os gelinhos, né? Bastante dano. É isso. Nem deu tempo de estourar tudo ali. Vou aí... Command Post. Boa. Pronto. Menos um. Dominado. Aí os cavaleiros já estão lá se matando, né? Como sempre, como de costume. Os caras aí estão mortos. Tá. Gira, pá, pá, pá. É isso. Alguém pulou aqui. Foi a Astrid? Foi a Astrid, né? Ok. Ali ela vai estourar tudo. Cara, eu acho que eu tô sentindo aquela minha habilidade de batendo cada vez mais forte, gritando toda vez que eu vou soltando a habilidade. Tá fazendo, tá surtindo efeito sim. Inclusive, vamos lá, olha só que da hora. Meio da batalha, né? A gente pode vir aqui e falar, ó. Toma um elixir, pronto, pá. Certo. Vai lá, resolve. Temos apenas 24 tropas, né? Destruímos a maioria aqui. Mas ainda assim, como vocês podem ver, né? Mesmo um grupo fraco de defesa, ainda assim é bem tenso. Inclusive tem uns inimigos ali. Eu não quero que vocês subam, quero que vocês venham reto. Tá, faz o seguinte aí. Au, au, au. Certo. Uma poção. Esse é o problema de tirar lá de baixo, né? É meio lento pra você apertar numa emergência. Aí. Regaça aí, Trenode. Olha isso, velho. Ela limpa a área, velho. Ela é uma bomba nuclear ambulante, velho. É muito boa. Preciso de mais heróis assim. O acabamento tá aqui, ó. Busta esse ataque aí. Astrid, deixa eu fazer o balão. Não tá saindo. Da hora, vida. Teoricamente, a gente acabou de destruir o acampamento, né? Não sei se já venceu. Ou a gente tem que limpar tudo isso aqui e dominar. Então, pegou ali os materiais. Agora foi. Yes. Tá, ufa. Pode ter perdido duas unidades aí, infelizmente. Vamos ver. Estamos liberando a fortaleza. Dakne vai fazer uma luta na cidade de Kota. Por Dakne ocupar.
Certo? Embora você tenha contribuído para capturar a Vila Papirudo, se a Vila Papirudo fosse com você, as pessoas poderiam não apoiar esse altar. E Jade são seus. Vila Papirudo vai com o negócio. Então tem 86 de Jade. Ele vai para 96. Que desgraça. É, lutar na facção tem essa desvantagem. Vantagem que você... Bom, vantagem é que você pode liberar unidades especiais e tal. E eu acho que eu tenho que fazer amizade com eles para poder... É 1000 e mais 10. Se eu perdi qualquer unidade, já não vale a pena. 11 de 13, sim, eu perdi. Perdi uma... Eu não sei exatamente o que eu perdi. Ah, o Maguinho não ligava muito, ele tava incompleto, eu acho que eu nunca ia conseguir completar. Certo, foi mais uma tiradora dessas? Enfim. Tá, eu não tenho muito como recuperar nas tropas perdidas aí. Faz o seguinte, vamos recuperando aos poucos. O Dibi lá, se morrer, morreu, tá? Quero trocar ele faz um bom tempo aí. E esse Swordsman aqui especial eu acho mais interessante. Inclusive ele tem um bônus anti... dá mais 50% de dano contra armadura média. 50% a mais de dano contra armadura pesada. O cara parece ser interessante. Jump Slash, ele pula e cai dando 350 de dano para todos os inimigos em volta e empurra eles um pouco para trás. Além de alguns bônus e tal. E um espadão, esse cara parece ser da hora. Também poderia... Opa! E fazer o upgrade? Eu acho que sim, hein? Fazer o Apóstolo Sombrio aqui, que é o que eu quero fazer, né? Com todo mundo, mas... Faz o seguinte. Vou deixar você aqui. Pronto. Vamos fazer também o seguinte. Pega esse aqui. Vamos dar... Bagulhinho vermelho. Mana máxima e os ataques dão 10% do dano de mana. Ou seja... O mais 1000 seria 100 a mais de dano por ataque. 5 carinhas dando 100 a mais de dano por ataque. Mais isso aqui, né? É, vai dar um dano bem legal. Batendo com isso aí tudo, viu? Eu imagino que mana é pra mago, mas não necessariamente, né? Bota aí. Joga aí os negocinhos e dá dano pra caramba. É isso. Tá bom, infelizmente pegamos a vila. Não veio pra mim. Opa! Esse é... Gibril. Gibril. Gibril, Gibril, Gibril. Esse maluco aqui, ó. Eu tô meio ferrado, eu não tô afim de perder. Vamos ver se ele vai fazer cerco alguma coisa. Tá fazendo cerco. É, se ele tomar esse negócio, eu vou lá e tomo de novo. Ele toma... Quem sabe, né? Não sei se é roleta, né? Se é sorte que vem. Ah, não. Ele simplesmente veio mexer na vila. Fez alguma coisa ali. Talvez ele tenha entrado escondido, né? Não sei. Alguma coisa foi feita. Faz o seguinte. Já que eu não tenho poções da rosa agora pra recuperar, eu vou esperar um pouco, né? A gente vai fazer outras atividades enquanto isso. E aí a gente volta aí pra guerra pra tentar pegar uma cidade. Meu sonho agora é pegar uma cidade pra mim. Mas eu também realmente quero pegar talentos. Aumentar meus talentos aí. Realmente qualquer quest seria bem positiva. Pegar Fleur. Qualquer quest seria bem positiva pra mim. Aqui são os nossos amigos, né? Esses caras aqui da montanha acabaram ficando amigos. Eu não sei se é sempre assim, mas eu acho que não é não. Eu acho que é aleatório. E aí encalhou que esses dois aqui ficaram amigos. Tenho certeza. É aqui, ó, porta misteriosa, tá pronto pra explorar. O próprio jogo te mostra, né, quando você pode entrar nos lugares e tal. Só que é muito bom, cara. Vamos lá, dar uma iniciada. Já que tá sobrando unidade, né, precisa sitiar Fleur. Pra sitiar o campamento salva. Deixa eles se virarem aí. Ok. Levantando. Tava pensando em usar o pulão da Astrid também, que é da hora. Mas o pulo da minha escola aqui, né? Da espada, ela também tem a vantagem de que ela levanta os inimigos. Então é bem interessante usar. What? Galera! Nós ganhamos um dragãozinho de gelo. Resistência arcana. Certo. Fica imune a gelos e tudo mais. Quando é atacado por um ataque, ele causa um pouco de gelo no inimigo. Dá imunidade a todos os disables. Então não pode stunar nem nada. Não pode ser afetado por debuffs de ataque, movimento e tal. Aura de gelo. Invulnerabilidade para gelo.
Ah, ele dá, tem vulnerabilidade ao gelo, que ele já tinha, mas ele também vai congelando todos os inimigos que estão em volta, interessante. E asilo de... Ah, ele conta com uma armadura leve. Então ele também ganha o bônus da Astrid de Block. Caraca. Muito top. E aí ele pode virar um Ice Wyvern. Nossa, quantidade de jade, velho. O ouro eu nem ligo. Isso aí a gente faz comércio, 3 viagens já faço. Mas jade não, véi. E o Ice Dragon, mano. E a armadura dele também vai melhorando, ó. Média e pesada, né? Isso aqui é importante, porque vai reduzir bastante o dano tomado em geral. Olha que da hora as linhas também dos dragões. Dragão preto também muito louco. Caraca, que da hora, velho. Pô, eu não quero perder esse bicho. De jeito nenhum. Vamos pelo menos upar os status dele, né? Matar uns bichos aleatórios. Ó, peraí. Eu não vou perder esse bicho. Você vai vir comigo no grupo 3, o grupo que me segue. Aliás, ele não é cavalaria, ele vai ser um grupo 4 único. Pra bichos mitológicos. Pode ser. Vai me seguir. Esse é um grupo que eu não vou mexer, ele vai sempre me seguir. Se eu recuar, eu quero que ele recue junto. Não quero, não vou ter tempo de ver isso aqui durante, né, o combate. Então eu quero que ele esteja ali sempre do meu lado. Ah, mas vai perder... Não, tá bom, deixa perder aí o ofensivo dele, mas fique vivo. É, e de... Não lembro se é 15 dias, alguma coisa assim. Mas a gente tem que voltar lá toda hora pra ver se a gente pega os outros dragões, né? Aparentemente lá que dropam os unidades de outros mundos, né? No portal. Não sei se tem outros portais assim, a gente poderia também explorar. Aqui a gente já sabe também, né? Inclusive a gente luta contra um dragãozinho fuleiro. Deve ser esse dragão aí que a gente pegou. Ele é fraquinho, né? É Hatchling esse? Ice Dragon, né? O segundo tier. Mas comparado aos heróis, não é nada, né? Realmente. Tá. E aqui vamos ver se... Ó, Cristal de Sabedoria de novo. Muito bom. Mais umas poções de rosa branca, o que é muito bom também. Então se a gente quiser já usar... Pedra de XP grande. Tá, Cristal de Sabedoria eu pra... É isso. Aí aqui a gente pode me esquilar de novo. Mas regeneração de mana é legal. Receber Disable a menos também. Mas é o seguinte, buffar esse ataquinho aqui que a gente tá usando. Certo? Dá cada vez mais dano aí nessas pancadinhas aí, que eu acho que é interessante. É, eventualmente eu vou deixar toda a minha build base no máximo. E aí eu vou focando em procurar skills passivas, né? De outras escolas. Inclusive, vamos aproveitar que eu já tô aqui. Tô precisando passar um tempinho mesmo, né? Briga, suprimentos... Dacne, Thrower... Tá, a gente acabou de upar todo mundo. Faz o seguinte. Só as três já dá. E aí, vamos ver que isso aqui também droga algumas poções de gelo. Já que eu tô aqui do lado. Gelo não, né? De recuperar a vida da galera. Né, da rosa. Rosa branca. Então, já estamos aqui do lado. Vamos farmar algumas. Open chest. Pegar mais uma armadilha. Uma pedra de ferro. Peço de novo. Trap, como sempre. Quase sempre, no caso. Vamos ver só o ataquezinho normal. 1, 2. Nossa, outra também ignorância. Vai lá, tum, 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 tum. Dá umas pancadinhas. É, realmente não compara com essa habilidade. Mas também ela custa só 50 de mana, né? A gente substitui o ataque básico por aquilo lá. Dá 3 hitão. E aí depois volta a soltar as habilidades realmente fortes. Pronto, mini gigante, bora. Aí faz o Naruto aí. E vai soltando os bagulhinhos. Vê se dropou alguma poção da rosa aí pra ajudar. Aí dropou 3. Boa. Já ajuda um pouco, né? A gente pode repor aí e sair lutando de novo. Vinho de cobre? Que isso? É um presente, né? Isso. É um presente. Aí tem esses aqui de Nofrita, saúde e tal. É, meio meh. Tá. Opa. Poção de agilidade. Agora que eu vi. Void, toma aí. Por quê? Sim. Vai somando aí tudo que você achar. Pedra de XP também. A gente poderia colocar as 3 pedras de XP, mas eu acho que eu vou pegar e usar em unidade muito, muito fraca. Saco de sal, cavalo. Tá. Tem bastante slot aí. Depois a gente vê esse negócio. E a comida realmente já estragou bastante. Vou ter que comprar algumas em breve, né? Certo. Esquilos. Não, isso aqui. Dibs.
Um de 4, tá. Bota aí no máximo, pega mais 2. Tem algum de 1 faltando? Não, né? Esse aqui tá faltando mais um monte aí. Pega esse. Esse aí, peraí. Caramba. Pega aí. Pega aí. Pega aí também. E esse aqui pode gastar um. Fica faltando um só, tá bom. Pois quando vier a próxima leva a gente usa. Deixa isso aí guardado pra uma emergência. É isso. Muito bom. Galera, eu vou ficando por aqui. Pegando dragão, muito bom. Espero que tenha gostado. Comenta aí embaixo. E até a próxima. Depois vamos fazer umas questzinhas aí pra ver se eu consigo upar meus talentos, né? Contratar mais soldados e tal. E pegar o auto-resolve também pra facilitar pra grindar esses bichos aí. Beleza?